Pedrinho foi com seu papai e com sua mamãe tomar vacina. É importante que sua caderneta de vacinação esteja sempre em dia para se proteger das doenças. Chegando ao posto de vacinação, foi atendido pela enfermeira muito legal, a enfermeira Nana. Mesmo Pedrinho não gostando muito da picadinha, prestou atenção na enfermeira. A Nana falou para ele que é importante para a saúde comer comidas saudáveis e tomar os medicamentos quando o médico receita, lembrando que vacina é medicamento. Além disso, a Nana começou a contar uma história sobre uma família de golfinhos. Na história, a mamãe golfinho contou para os seus filhotinhos sobre como o oceano era quando ela era pequenininha. Ela lembra de quando dava para passear pelo mar e como era limpinho, sem nenhum lixo, quando dava para brincar sem medo e o quanto seus amiguinhos eram saudáveis. Ela conta que tinha caça ao tesouro e quando eles achavam as caixas de tesouro era só alegria, pois tinham brinquedos e comida. Mas quando ela foi crescendo, os humanos começaram a jogar lixo e esgoto nos mares e oceanos. Quanta tristeza! E como os humanos usavam medicamentos e depois jogavam no lixo, pia ou vaso sanitário, muitos desses medicamentos chegavam onde eles viviam, deixando seus amiguinhos tristes e muito doentes. Tiveram alguns peixinhos que ficaram tão diferentes que ninguém mais conseguia reconhecer. Também teve a amiga sereia, que não conseguiu ficar em um lugar tão sujo e teve que ir embora para um reino muito, muito distante. A mamãe golfinho contou que foi perdendo todos os seus amiguinhos e que nunca mais teve caça ao tesouro, porque em vez de tesouro, apareceram uns negócios estranhos no fundo do mar, fazendo com que eles não pudessem mais brincar. Os filhotinhos ficaram muito tristes com a história e perguntaram para a mamãe como podiam mudar tudo isso para conseguir deixar o mar legal para os animaizinhos exatamente como era antes. Pedrinho ficou curioso e também perguntou para Nana como ele podia ajudar os bichinhos do mar. Nana contou ao Pedrinho que sua mamãe era farmacêutica e que desde pequena ela ensinou que nunca podemos jogar os medicamentos no vaso sanitário, na pia ou no lixo comum. A mamãe farmacêutica explicou para sua filha Nana que os medicamentos jogados na pia ou no vaso sanitário podem ir para o esgoto e que quando jogamos na lixeira, junto com o lixo comum, os medicamentos podem parar nas águas que ficam embaixo do solo e também podem chegar aos rios, mares e oceanos. Então, Nana disse ao Pedrinho que aprendeu que os medicamentos devem ser descartados em locais adequados e que em cada cidade as pessoas devem se informar onde isso pode ser feito. Esse local muda de região para região, então as pessoas devem se informar como isso funciona em sua cidade. A Nana explicou ao Pedrinho que os medicamentos são úteis para a saúde e para a qualidade de vida, mas que devem ser usados quando necessário e de maneira correta. E ressaltou que qualquer dúvida sobre o uso ou o descarte de medicamentos deve-se procurar um farmacêutico para informações. Nana lembrou também que as vacinas são medicamentos e, mesmo tendo a picadinha, elas devem ser tomadas para proteger a saúde das pessoas. Nana ainda contou que aprendeu desde pequena que os medicamentos são produtos que devem ser guardados nos locais adequados e isso sempre vem escrito na bula. Ensinou que o lixo e os medicamentos vencidos devem ser sempre descartados em locais adequados para garantir a saúde das pessoas, dos bichinhos, das plantas e do planeta. Pedrinho, depois de aprender isso tudo, resolveu ajudar seus novos amiguinhos bichinhos do mar. Então, no caminho de casa, ele contou seus planos para o seu papai e para sua mamãe para que todos façam a sua parte para garantir um planeta e uma vida melhor. Faça como o Pedrinho, conte para sua família e ajude a salvar o meio ambiente e a saúde do planeta.